Coitado. Buenas, galera. Bem-vindos ao Rodando Liso. Eu sou o Nani e hoje a gente vai inaugurar o PC novo. Sim, sim. O primeiro jogo que a gente vai jogar é Spellbreak. Sim. Ele tá setado no Ultra já de cara, o PC já sabe que eu quero e me deixa, ah, que delícia. Se vocês não sabem de que PC eu tô falando, tem um linkzinho aqui no card, aqui no cardzinho do lado, que mostra o vídeo do unboxing que a gente fez essa semana do novo PC do canal, e é um monstro, galera. É muito bom. Bem, vamos pro jogo. Vamos pro Spellbreak. Aparentemente teve uma atualização no Spellbreak, eu nem sabia. Abri e já tava lá, capítulo 3, não sei o que. Vamos ver no que vai dar. Temos ranking, finalmente, finalmente ranking. Vamos lá. Eu quero as caixinhas. Caixas, caixas e caixas. To engage the enemy. Eu acho que eu vou cair nessa. Não vai dar tempo de ir pro norte. Eu vou cair nessa. Eu vou pegar... cair essa. Pegar a caixinha e pegar a bênção da pedra e cair aleatoriamente aonde que der. Show de bola. Ah, não. Vai cair comigo? Vem. Ah, esse vai. Esse tá chegando com tudo. O pessoal tá indo na benção. Mais alguns segundos, aguenta só um pouquinho. Isso, porra, dois assim de cara. Eu sei que vento comba melhor, mas uma pedra épica, galera, não dá pra gente desperdiçar. Seja lá quem for, não pegou a bênção da pedra ainda. Ali temos... Bah, uma época de invisibilidade, bah. Então lá, ó. Coitado. Move quickly. The storm is closing in. Caraca, ah, tá ali, é tudo que o cara tinha. Caracas, eu destruí o sonho dele. Me sinto até meio mal.
Não, não me sinto, não. Esse é melhor que o meu. Estamos bem, estamos 100% agora. VTU, tem mais pergaminho aqui. Onde que dá pra ir agora? Vamos recuperar mais 5, não custa nada. Aqui pro sul tem mais loot. Certo que a gente tá bem? Tá muito bem. Tudo bem. Infelizmente a nossa build agora tá de filha da mãe, né? O cara fica invisível. Vai lá. Solta uns poderzinho. Fazer o quê, né? Desviando de ladinho, cara. Olha bem se pode. Tem que ver cada coisa aqui. Não faz sentido. Fica desviando. Falta um pergaminho pra gente chegar no máximo também. Já matamos 4. Sério, a gente já tinha tudo. Tudo bem. Deixa aí pro próximo. Opa. Ouvimos barulhos. Parece que tá mais pesado os players. The spellstorm's coming. Tchau. Obrigado. O que é que tem aqui? Ah, eu consigo pegar o que tem aqui. Ó, botas. Mais alguma coisa? Não tem mais nada aqui. Eu ouço barulhinhos aqui da frente. Sem chance. No chance. On my watch. Yes! Último pergaminho. Opa. Cadê? Cadê você?
que nunca mais apareceu aqui. Gente, cadê a galera? Sumiram? Oh, não recupera no ar. Ah, recupera sim. Vamos chamar aqui, né? Time to move. The spellstorm's closing. Já tenho tudo. Opa. Os barulhos. E tá ali. Deve estar aqui do ladinho. Merda. Vamos topar. Head inwards. The spell storm is moving. Windbreaker. A spellstorm's coming. Opa. É só eu e ele. Vamos lá, cadê o filho da mãe? Get moving, Breaker. The spellstorm's coming. Vai.
Nice work, Breaker. Seems your training has served you well. De primeira, galera. É o PC novo. Se inscrevam no canal, deixem um joinha, comentem mais se vocês querem mais vídeos de Spellbreak. Foi um pouco de forte, foi, mas né, a gente tá jogando esse jogo há mais de mês. Então, tá valendo, cara. Ganhamos então, show de bola. Galera, tá certo, já tá uma vitória, primeiro jogo, primeira vitória, então o vídeo vai ficar por aqui mesmo. Assim já tá bom. Que bom assim. Até mais, até a próxima.